Agora você vai pegar a maior corda e fazer isso aqui, igual a gente vai fazer aqui. Joyce, eu não rodei esse. Segura aí. Isso, sempre puxando. Amar. Pode fazer aqui do outro lado. Não, eu vou ajudar ela. Ele pode fazer uma coisa. Fixa aqui. Você dá um nó aqui. Pode puxar, pode puxar. Aí, pronto. Agora só dá as voltas. Olha pro nó aqui que vai sair daqui, ó. E faça igualzinho. Isso. Passou por trás. Ó. Isso aqui você vai deixar, que vai ser curto para amarrar. Vai lá, passa uma laça dele. Puxa. Volta. Ó. As mãos pode fazer lá do outro lado, viu? Pode fazer lá do outro lado já. Vai, Lívia. Pode dar uma direita. Só para soltar. Mas aí é a frente dela lá, essa. Aí é a frente dela. É atrás de Maria. Tá segura aqui. Agora é só você fazer. Mas não depende, é só ela raciocinar o inverso. Voltar. Baixo. Não, com outro. Esse aqui é o pequeno. Faça com o maior. Fez um olhozinho. Dobrou. Se ele descer, ele vai para baixo. Isso. Aí vem por baixo. Ele não foi por baixo? Ele é por baixo não. Tá afogado. Por baixo, por baixo. É só imitar o que já tá feito. Ele vai puxando. Eu uso necessário, somente o necessário. O extraordinário é demais. Eu digo necessário, somente o necessário. Por isso é que essa vida eu vivo em paz. Assim é que eu vivo, e melhor não há. Eu só quero ter o que a vida me dá. Milhões de abelhas vão fazer o mel pra eu comer. E se por acaso eu olhar pro chão, tem formigas em profusão. Então prove uma. E o necessário pra viver você terá. Assim é que eu vivo, e melhor não há. Eu só quero ter o que a vida me dá. Milhões de abelhas vão fazer o mel pra eu comer. E se por acaso eu olhar pro chão, tem formigas em profusão. Então prove uma. Por isso é que essa vida eu vivo em paz.